Fala aí, galerinha apaixonada desse mundo cripto que está trazendo para vocês mais um vídeo ao Raul Mário. Se você já chegou até aqui, vamos ver o vídeo da BitTorrent, galera. Isso mesmo, BitTorrent. Para vocês que gostam dessa criptomoeda, eu particularmente gosto dela, tá? Não vou negar. Ela que está valendo 0,00000094,31, uma subida de 2,91%. O valor de mercado dela é de 881 milhões de dólares, 30 milhões nas últimas 24 horas. Veja que até as grandes moedas que têm boas colocações no ranking estão com volume baixo, tá? Isso é uma coisa a ser observada. Então vamos ficar de olho em todo esse mercado. E se você chegou até aqui também, aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo. Lembrando que eu não dou recomendação de compra nem de venda. Pessoal, a BitTorrent é um grande projeto. Eu tenho uma estratégia na BitTorrent que eu venho fazendo ela há meses, desde quando eu fundei meu canal. Venho trazendo para vocês e vou passar ela aqui agora, no momento desse vídeo, que ela está subindo. Veja, pessoal, que o semanal dela precisa de um pullback. Vou puxar aqui os indicadores. Veja também que só tem um RSI aqui, está apontado para cima no semanal. Os outros indicadores não funcionam, que depois que ela teve a atualização, ela criou um novo gráfico, tá? Vou trazer aqui para vocês aqui, ó, as retrações de Fibonacci. Falar para vocês que ela está em um canal de alta e o topo desse canal é a retração de 23 de Fibo. Lembrando que ela tem do 38 por 50% de Fibo. O 38 de Fibo fica aqui na média de 20 períodos. Essa média de 20 pode balizar o mercado. Lembrando que ela já está trabalhando, o preço já está trabalhando acima da média de 8 períodos, o que é maravilhoso no semanal. E se fosse buscar essas retrações no semanal, também ficaria maravilhoso, o que não vem ocorrendo, tá? As criptomoedas não estão conseguindo testar as retrações maiores de Fibo, o que é muito saudável testar os 50% de Fibo lá no 152, a moeda que está, se encontra no 95 no momento desse vídeo, está subindo, tá? Vou voltar para o diário agora, mostrar para vocês o diário e falar sobre a minha estratégia agora no diário. Veja bem, pessoal, que eu defini topos e fundos, tá? E vou tirar esse Fibonacci aqui para tirar essa poluição. Veja bem que eu defini topos e fundos. Aqui são os fundos, os 77. Defini aqui esse topo, que é o 95, o 97. Defini outro topo aqui, que são resistências no 117 e outra resistência no 173, tá? Que é onde teve mais toques de fechamento. O que que eu estava fazendo, pessoal? Toda vez que batia em um suporte desse, ou perto dele, eu comprava e vendia. Eu fiquei comprado aqui, agora estou com bad mais ou menos por aqui, tá? E aí eu comecei a fazer, aí veio no meu médio aqui. O que que eu fiz aqui? Eu comecei a comprar, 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 comprar. E agora ele vem batendo aqui, tá? No, perto do 97, que eu falei para vocês que é resistente. Quando ele chegar aqui no topo desse canal, o que eu vou fazer? Eu vou vender no 107 e tentar comprar no 97 de novo. Porque a média de 100 períodos já está aqui. Ele vem balizado por esse canal. Então a minha estratégia é ficar comprando e ver, compro mais baixo e vendo mais alto. Aqui já vai estar acima do 107, já vai estar acima do meu preço médio. Então vou recomprar aqui no 97, jogar o meu preço médio todo para o 97, todo para o suporte, tá? Jogando por suporte e ele vindo testar aqui depois do 117, eu vou vender no 117 e vou tentar comprar no 107, que vai ser a saída do canal. E por aí vai, eu fico comprando e vendendo BitTorrent, comprando e vendendo. Lembrando que ele já está aqui, ó, com o cruzamento das médias móveis virados para cima. A gente tem aqui o estocástico RSI virado para cima, MACD virado para cima, RSI virado para cima, o semanal virado para cima. Me parece que vamos ter boas compras aí na BitTorrent para os próximos dias, pessoal. Então vamos ficar ligado. Esse é um criptoativo que a gente tem que ter na carteira, que dá bons lucros,
para o investidor. Eu curto muito a BitTorrent, vou ser sincero, eu curto muito esse projeto em si, então eu sou suspeito a falar e eu acompanho ele, eu vou comprando e vendendo, comprando e vendendo, comprando e vendendo, comprando e vendendo ele. É uma estratégia minha. Tem criptomoeda que eu só compro e faço buy hold, tem outras que eu vejo que ela entra em padrões de consolidação, ó. Padrãozinho de consolidação, padrãozinho de consolidação, ó. Padrão maior de consolidação. Aqui só teve esse despejo naquela super queda do Bitcoin, que foi lá nos 17 mil dólares, e aí aconteceu tudo isso. Mas ela normalmente está em padrão de consolidação e dá para você estar sempre aumentando a sua quantidade de criptomoedas, tá? Essa foi minha análise da BitTorrent, análise de alta para vocês. Se você gostou, aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal e lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Fui, galerinha, aquele abraço para vocês.